Galo vai com o Neto Berola. Belíssima jogada do Neto Berola para cima do Bruno Silva. Fez o passe na frente pro Alexandre. A bola passou, chegou pro Bernard. Gol do Galo! Bernard tira a camisa. Ele já tem cartão amarelo. Vai ser certamente expulso de campo. Mas é um jogo de uma provável despedida do Bernardo, Clube Atlético Mineiro. Ele não se aguentou, arrancou a camisa, foi pra galera, tá vibrando muito. Um gol que pode ser o gol da despedida de Bernardo, Clube Atlético Mineiro. Não vai ter conversa, né? Amarelo, porque tirou a camisa, ele já tem, recebe o cartão vermelho. Mas é ovacionado pelo torcedor do Galo no Estádio Independência. E agradece o apoio da torcida, que vibrou muito com ele durante o período que ele esteve no Galo, em 100 partidas. Bernard, perna esquerda na bola, no passe açucarado do Neto Berola. Bernard apareceu para pegar de primeira, para fazer o gol do Galo. E pode ter sido o último gol dele com a camisa do Galo. É tudo na vida, eu quero minha felicidade. Se for para mim, para algum lugar que eu ganho menos. Olha o Atlético Paranaense chegando com Everton! Gol do Furacão! Everton empata o jogo no Estádio Independência. Aos 40 minutos do segundo tempo, o Atlético Paranaense deixa tudo igual em Belo Horizonte. O passe foi açucarado. Everton apareceu, perna direita na bola. Na saída do Vitor, mandou pro fundo do barbante. O jogo tá igual no Estádio Independência. O Furacão tá fazendo 1-1. Zezinho sai da falta. Ainda o Zezinho, Marco Soncha com ele. Cruzamento, Vitor! Gol do Furacão! Aos 42 minutos do segundo tempo, o Furacão vira o jogo no Estádio Independência em Belo Horizonte. Um gol para fazer muita festa. Ederson. Na jogada pelo lado esquerdo, saiu o cruzamento. Ederson apareceu para desviar pro gol. Na jogada do Zezinho e o gol do Ederson. Dois jogadores que entraram no segundo tempo. O Furacão está fazendo 2-1 para cima do Galo. E muito perto de acabar com uma invencibilidade expressiva do Galo no Estádio Independência. 38 jogos sem perder até aqui. E o Galo agora vai ter de se virar nesse finalzinho para tentar pelo menos um empate. Muito mérito para o Wagner Mancini, que mexeu bem no time. As alterações surtiram efeito. Muito mérito para o Zezinho, que sofreu umas 3 faltas e permaneceu de pé, buscando o lance, chegando à linha de fundo para conseguir um cruzamento. E aí o Ederson contou com a explosão muscular de chegar e antecipar um pouquinho, com a sorte que ela passou por debaixo do Vitor. E o Atlético Paranaense, quando tudo parecia épico e emocionante para o Bernard, o Atlético Paranaense, tranquilo, sossegado, virou o jogo.